Aí a TV. Abraço, fazendo a cobertura. Gente, pessoal aí que está vindo na festa, pode acompanhar também. Quando chegar em casa, quer ver alguns trechos da festa, nós temos lá na página YouTube, viu, da Prefeitura e também no Facebook Piracaia, na rede do amigo Damarison. Cadê o pessoal que está participando do concurso? É a final hoje. Quinhentão em dinheiro, viu, gente? R$500 em dinheiro hoje. Olha, vou falar uma coisa. Dá para gastar, viu, o Vanessa? Você vai participar, Vanessa? Quinhentão em dinheiro. Se você vir, Vanessa, eu também participo. Bora! Cadê o pessoal? O pessoal vai chamar pelo nome? Deixa eu ver aqui. Ó, atenção, atenção, pessoal que está na final. Ei, presta atenção aqui. É o Gustavo da Cruz Fonseca, é isso? Vem cá. Gustavo, o Vicente Tomás Neto, o Marcelo Benil, o Vitor Beluso, Gabriela, Arli, Robson Leme, Matheus Monteiro, Henrique Sanders, Luciana Rangel, Sandra Polim, Cauê, Matheus, Michele, Marcos, Leonardo, Vanessa, Carolina, Caroline Costa e Luiz Felipe e Paula. Eu vou falar uma coisa para você, a letra parece letra de médico. Então vamos embora, gente. Ó, presta atenção, gente, pessoal aí do fundo, chega para cá, porque ó, é o concurso da pimenta. Quero que vocês prestigiem de perto, vale a pena. É uma pimenta mais forte do que a outra. Quero ver quem vai levar quinhentão. R$500 em dinheiro hoje, para você se divertir, gastar na festa, para gastar hoje e amanhã. Cadê os finalistas? Por favor, vamos subindo aí, enquanto já prepara a Banda Mega. Daqui a pouquinho, olha, Banda Mega fazendo um sensacional show. Já vamos, em nome da administração municipal, em nome do prefeito Silvino Sintra, agradecendo a equipe da Guarda Municipal, nosso muito obrigado, pessoal aí da ambulância, né, dando todo o respaldo à equipe de segurança. E olha, já agradecendo também a todos os barraqueiros, obrigado pela presença, obrigado por vir dar esse brilho na festa. E ó, para você que vem chegando, não deixe, viu, de passar a festa sem comer o lanche na barraca do Fundo Social. Que lanche delicioso! Tem lanche de calabresa, tem de pernil, tem caldos, vale a pena. É de frente ao palco, aonde se encontra a barraca do Fundo Social. Tá tudo pronto ali já? Chama o pessoal aqui, rapidinho então. Bora, gente, pessoal aí do fundo, chega mais perto. É o concurso da pimenta, meu Deus do céu. É uma mais forte do que a outra. Cadê? Cadê o pessoal? Já pode chegando aqui, se aproximando. É a pimenta, quinhentão em dinheiro, hein? Pode aplaudir aí, ó, os finalistas. Gente, merece, porque imagine, né, uma gotinha dessa pimenta. Vai chegando daqui pro final, vem cá, fica aqui, ó, nesse canto aqui. Isso, vem cá. E aí, parceiro, bom? Então agora pode chegar, chega mais, chega mais. Vem cá, todo mundo desse lado. São esses finalistas? Eu achei que esse homem não vinha, ele veio mesmo, é. Ok. Chega aí, isso. Tem mais? Finalista também? Olha só. Nós temos aqui três mulheres na final, é isso? Três na final. Bora lá então, gente. Ó, presta atenção, vem cá, vem cá, ó. Vem cá, meu irmão, vamos só explicar aqui. É R$500 em dinheiro para quem ficar aí, aguentar até o final. Fala aí o nome das três pimentas, só para o pessoal entender. Boa noite, gente, bem? A gente trouxe para Piracaia as três pimentas mais fortes do mundo. A gente vai começar a batalha pela terceira, que é a Butch Jolo, que é uma pimenta indiana, tem 1 milhão e 300 mil Scoville de potência. Vamos passar para Trinidad Scorpion Moruga, com 2 milhões e 9 mil de ardência. E a última, essa menina aqui, Carolina Reaper, com 2 milhões e 200 mil Scoville de ardência. A ideia, pelo todo mundo que está aqui, eu lembro de todo mundo, não tem ninguém aqui que... É, não tem. Vamos começar botando fogo aí já. Três gotinhas, vamos, todo mundo, nas três? Seis? Truco. Vamos lá, vamos começar com três gotas então. Podemos abrir? Bora lá, vamos começar então.
Qual que é a mais forte? Não, vai começar com a média? Com a mais fraca? Tá bom, mais fraca. Vem cá, você primeiro, vem cá. Qual que é o seu nome? Gabriela. Gabriela, vai lá. Gente, essa é a mais fraca por enquanto. Valendo R$500 em dinheiro. Recebe hoje. Bora. Foca nela, gente. Fica aqui, volta pro seu lugar. Ó. Oh. Não, espera lá. Você já quer seis, então espera lá. Não, não pode. Não, tem que ir um, vai lá. Não. Ele quer seis, Carolina. Ele já pediu a mais forte, gente. Ele está representando o bairro do Pinhal, hein, gente? Representando o bairro do Pinhal. Vai lá. Espera aqui do lado agora, vem cá. Calma, vem cá. Vem cá, isso. Ó, ele já está com seis gotas da mais forte, né? Vai na mais forte. Vai para empatar? Corajosa mulher, hein? Espera do lado aí. Eita, nós. Vai, ele já foi com seis. Pode colocar seis. Eita. Tá vendo? Seis, qual é que dá? Vem cá, você. Ô, oh, ele quer dez da mais forte, escuta aqui. Ele quer dez da mais forte. Ele quer 10. Ele pediu 10 da mais forte. Será que vai aguentar? Ô, oh, já engoliu você aqui. Calma. Calma, depois ele vai voltar aí. 10 da mais forte. Bom? Fica do lado aí. Quanto vai? Ele quer 11. 11 da mais forte. Ah, meu Deus do céu. 11 da mais forte. Tudo bem aí? Tudo bem aí por enquanto? Quanto vai? Ele quer uma. Ele quer uma da mais fraca. Vai lá. Já era. Aí, vem cá. Vem cá. Quanto vai? Quanto? A mais forte. Quantas? O quê? Ele pediu 25 da mais forte. Será que aguenta? Será que aguenta? Ele pediu 25 da mais forte. Não aguenta? Não aguenta. Ó, quem não tiver aguentando para pedir leite, hein? 25 da mais forte aqui. Esse eu quero ver. Foi 15? Foi 15, pediu mais. Foi 15. Espera aí do lado. Pronto. Espera aí. Vamos começar não. Ei, pode esperar ali mesmo, pode ficar lá. Isso, pode ficar aí mesmo. Já até deu uma desnorteada. E agora? Vamos cortar? Você? Vamos de novo? Você, quem foi o primeiro aqui? Não, a primeira. A primeira foi ela. Você é a primeira. Vai mais? Não, agora é outra aqui, calma aí, espera lá. Espera lá. Aguenta quantas agora? Quantas vai? É. Não, não, você tem que pedir, quanta vai? Ela quer 5. E é o que acabou, Carolina, já. Deve ser a mais gostosa, que todo mundo quer ela, ué. Se sobrar hoje, eu vou degustar o resto. Vocês vão ver. Eu quero no gole. Gagalo. Quanto vai? Foi 16. Ele quer 20 aqui. 20. 20. Tá de pé ainda? Hã? Pelo jeito não vai sobrar para mim não, viu? Hã? Tem 10 aí.
O bairro do Pinhal hoje está bem representado aqui, gente. Meu Deus do céu. Ô, Cacá, tem coragem, Cacá? Hã? Você não vai. Pediu uma ideia. Ah. Você não vai aguentar. Ah. Deu 29. Espera do lado aqui, leva o senhor. Quem que é o próximo? É você. Quanto vai? Rapaz, aí tá suando já. Faz efeito. Gente, vem cá pro pessoal ver você, vem cá. É, meu Deus do céu. Quanto vai? Ó, só fica um pouco do lado, que vai que você passe mal, cai do palco ainda. Isso. Né? 3. Espera aqui do lado. Vem cá. Ou parou? Quer parar? Tem certeza? Quanto vai? Mais 5. Vocês marcaram quanto que ele já foi, né? Estão marcando aí. Foi 10. Deu 15. Espera do lado lá. Vem cá. Quanto vai? Ele quer mais 10. Ele quer mais 10. Deixa eu pegar o meu aqui. Se sobrar, o resto é do Donizete Alves, hein? Se sobrar, o resto é meu. Vocês vão ver. 50? Será que eu aguento 50? Ah. Cadê? Sim, vem cá. Quanto vai? Quanto? Quanto? 29, tá com o doido aqui já. 29. Mais 10. 10. Você não vai aguentar, hein? É ela que está marcando lá. Calma aí. Gente, daqui a pouquinho, mega, ó, banda Mega Show, um show especial para a noite de sábado. Olha, é sensacional, viu, gente? Daqui a pouquinho, é banda Mega Show. Foi 10. Ah. Deixa eu pôr como se fosse um sorvete, rapazinho. O quê? Vem cá. Quanto vai? Ele quer uma da segunda. Ele tá certo, tá começando devagar. O pessoal que já foi, não, né? Tem que, ó. Tá tudo bem aí? Tudo bem com vocês aí? Por enquanto. Chorando só. Quanto vai agora? Eu quero a mais fraca? Ele não quer a mais forte, não. Ele quer a mais fraca. Põe a mais fraca pra ele. É, a mais fraca está aqui. A mais fraca está aqui. Vai lá. Essa é ketchup. Vai lá, mais forte. Vai lá, coloca lá. Vai lá. É, tá na frente por enquanto. Mas é que não cabe tudo na colher. É que não cabe, beleza? Espera do lado lá agora. Não? Espera lá. Espera do lado lá. Isso, espera lá. Gente, ó, vamos se arrumar. Vem mais pra cá, pessoal. Tem que ver que a pimenta é forte. Bem lembrado, viu, Vanessa? Bem lembrado. Vem cá, todo mundo. Espera lá. Posso perguntar agora? Posso ou não? Quem aceita o leite aqui? Toma o leite? Quer o leite? Quer o leite e deixar quieto? Vai desistir? Beber o leite? Não quer? Quer o leite? Leite? Quer tomar o leite? Desistir? Não? Bora lá, vem cá, mais uma rodada. Ô, vamos aqui, rapidinho aqui, para nós não atrasar o show aí, vamos lá. Alinha todo mundo então, fica todo mundo. Fica aqui, ó. Todo mundo, aqui ó, vem cá. Ó, vem cá, fica aqui o senhor. Vem cá, deixa eu alinhar, vem cá. Isso, aqui do lado dele, rapidinho. Pessoal, chega aqui. Vem cá, para alinhar, todo mundo, para todo mundo ver. Isso, vai lá. Aí, deixa eu ficar no canto aqui para não atrapalhar. Aí.
Todo mundo, vai lá. Essa é mais forte, já. Ó. É mais forte essa? A Carolina é mais forte. Quero tomar no bico isso aí, viu? Quero nem na colherzinha. Esse aqui eu tomo tudo, ó. Esse eu tomo. Ah. Quero ver se estão aguentando, hein? Ah. Aquele lá, eu vou falar uma coisa de os dois ali. Já tomaram, já. E agora? E agora, irmão? Quem vai pra final agora? Você tá na final e o homem lá tá na final já, os dois lá. Coloca lá. É, vocês já estão na final. Não, é que eles colocaram mais. Oh, olha aqui, deixa aqui, rapidinho. Foi eles que colocaram mais dose. Vocês querem arriscar? Ir para mais ou quer parar? Oh, eles querem mais, então vamos lá. Lá está com 30. É, fica do lado dele lá. Não, mas fica lá. Não, calma aí, vamos eliminar os que estão aqui já. Vamos lá, rapidinho então. Vai lá, quem vai? Você vai? Fica aqui na frente. E vai. Então para aqui. Ó, fica bem na frente do pessoal ver. Você está com quantos? Quantas doses? Calma aí, quantas doses? Você já foi? Você precisa de 15. Você vai arriscar os 15? Isso. É. Ele tem... Pega outra colherzinha. Não, não, mas daí vai ficar aí. Essa é a mais forte, é? Gente, que mulher corajosa, ela pediu mais 15 aqui. Valendo R$500 em dinheiro, viu, gente? É o concurso da pimenta. Segura. Ela fica aqui. Vai? Ó, então ela... Você quer parar? Tá perdendo. É melhor parar ou continuar? Você que escolhe. Com quanto ela tá? Tá com 5. 5. Você tem 5? Não, calma. Vai voltar para você já. Calma aí. É, você já está na final. Entendeu? Pera. Vai lá. Vai lá, gente. Venha. Você, vai mais ou vai parar? Não, não. Vai, agora nós estamos eliminando já. Vai mais ou vai parar? Deixa ele ficar na frente que o pessoal vê ele. Volta aí, isso. É, mais 15 para empatar lá. É, falta 10 aí. Quer pôr mais 10? Vai lá, então. Vai lá, rapidinho para nós ver. É o concurso da pimenta, gente. Está valendo R$500 em dinheiro aqui, viu? R$500 em dinheiro. Está difícil, hein? Hã? Aí, fica aqui do lado. Vem cá. Está com quanto? Falta 15. Vai lá, põe mais 15. Põe mais 15. Quinze. Será que empatou? Vem cá você. Quanto falta para ele? Eles estão com 30. Fez 20? Então precisa de 10. Eles estão com 30. Para empatar, para continuar. É, depois disso que vai para o desempate. Gente, daqui a pouquinho, Banda Mega Show, daqui a pouquinho.
Eu vou tomar no vidro. É, ué. Na colherzinha, vou nos vidros. 500 reais em dinheiro, viu, gente? Quinhentão. Alô, pessoal, trabalhando aí na barraca do Fundo Social, obrigado, colaborando, ajudando nesta festa bonita, nesta festa gostosa demais. Ele está com quanto? Aqui está todo mundo com 30. 10, o resto aqui está tudo com 30 já. E aqui já estão todo mundo com 30. Dá mais 20 para ele, para ir para a final. Eu vou falar uma coisa, de tanto eles comerem pimenta, dando vontade também, você acredita? Eu vou pegar no vidro ali. Verdade. É bom? Não é? É bom? Cara, ele tá quase morrendo. Qual cara? Sentar não vale, amigão. Levanta aí. Não vale sentar, não. Não, senão fica fácil, né? Não aguenta, senta. Ou pede leite. É, vamos embora, voltou aqui, vamos começar de novo, agora é final, agora começa com o homem lá de novo, vem cá, ele já está nos 30, quanto vai, cadê a torcida, tem torcida para ele aqui, dá um grito, aqui tem até torcida organizada, hein, tá fraco não, hein, quanto vai? Quanto? Quanto ele pediu? Não, agora é a mais forte. É a mais forte. Agora é só a forte. Quanto vai? Vai lá. Ó, vai marcando aqui, viu? Marcando para a gente não perder a contagem. Ele pediu 35. Ele já tem 30. Vai. Vai, tem 12. Vai. Tá valendo. Saiu fora. Cadê? Oh, não aguentou. Cadê o Pinhal? Foi embora. Alô, olha lá, foi embora. Já foi, eliminou. Aqui ele pediu mais 35. Tá na final. Espera ali agora. Falta 5? Falta 5 ainda. Imagine só. É o quê? Não ouvi. Ele pediu mais 4. Já foi 35 mais 4. 39. 39. Espera do lado lá agora. Vem embora. Ele pediu... Vai, rapidinho então. Ó, vem cá, deixa eu ficar na frente, cara. Pediu 40. Vamos rapidinho. Já eliminamos um. Vai, cadê o rapaz do Pinhal? Foi embora. Foi embora. Nem tchau, não falou? Nem tchau ele não falou. Foi embora, tomar leite. Ó, ela pediu 40. Cadê as mulheres aí? Tá fraca, ela tá representando as mulheres. Cadê as mulheres aqui? Tem uma rosa para quem ganhar. Cadê o homem da rosa? 40. Vem cá. Nós temos 10 minutos para terminar. Vamos lá, rapidinho então. Nós temos 10 minutos que a banda está preparada aí. Nós temos 10 minutos, hein? 500 reais em dinheiro é o prêmio. Não, calma aí, olha lá, é 40? Vai lá. Olha, só que tem um detalhe, ele tinha 30, com 40 ele tem 70. Ele está com 70, gente.
Ele, ó, foi com 40, com 30. Então veja bem, vocês vão aguentar? Ele está com 70. É. Tem, ele tinha 30 na primeira e 40 agora. É. Ele tomou 30 gotas a primeira. Vai lá. Vai lá. Quanto vai? Ele quer 50, ele quer 50, hein? 50. Ô, Rafael, no seu tem também? Então vai colocando aí para agilizar, senão não vai liberar aqui para a banda. Vai lá, rapidinho aí. Olha, mais alguns minutos sem banda, mega show. Aqui pediu 50. Então desce, vai. Eles estão todos na final, esses daí. Pediu água? Pediu leite? Toma o leite. Leite aqui, ó. Dá leite. Dá leite. Ó. Leite. Toma o leite, toma o leite. Já perdeu. Ó, ele lá pediu leite, já era. Tomou leite, já era. Pediu leite, já era. E aí, tá chorando, hein? Emoção? Oh, olha só. Gente, vocês pensam que é brincadeira? Vem cá. Pensa que é brincadeira, ô Marquinhos? Você pensa que é? Olha só. Olha o que essa pimenta faz. Né? Vocês estão pensando... Que é brincadeira. E aí? Rapidinho. Beleza. Já. Aguenta mais? Aguenta mais? Olha só, como que vai ficar? Ó, vão terminar na barraca, é isso? Vai terminar na barraca, aqui ou é lá na barraca? Vai ficar do lado. Olha só, o que está acontecendo? O pessoal está aqui, está na empolgação, só que a hora que está descendo está passando mal, então eles vão terminar ali embaixo, combinado assim, gente? Beleza? Pode, cadê os aplausos aqui para os finalistas? Beleza? Ô, Nando, olha aqui para mim. A Naná? Cadê a Naná e o Zé Alice? É isso? Cadê a Naná? Naná e Zé Alice, por favor, venha cá. Vem cá pegar o presente. Gente, eu quero aqui mandar um abraço para a Márcia Fernandes. Hoje eu estava na fila do supermercado. E a Márcia estava conversando, falando sobre a festa, que a festa está bonita. E a moça do caixa falou, ó, esse é o locutor. Ela olhou para mim, sabe, você está de chinelo, de dedo, de short. Ela não acreditou. Ô, Márcia, sou eu mesmo. Viu? Um abraço, minha querida. Né? Obrigado pela presença na festa. Prepara então. Vamos preparando aí daqui a pouquinho. Vamos ter a banda. Vamos ter aí, banda Mega Show, viu? Mega Show daqui a pouquinho aqui no palco. Amanhã vamos ter Festival de Dança de Salão, o Fantástico Mundo da Dança, e Léo Ferrara e Alessandro finalizando as festividades de 205 anos da nossa amada, querida cidade de Piracaia. Vamos...